Sicredi, concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Já de volta do comercial, então vamos cumprimentar o meu entrevistado, que é o Edson Ribeiro. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires. Que bom que você nos procurou novamente para a gente mostrar um pouco do nosso trabalho feito aqui em Moarama e na região sobre o trabalho do método Kovatic. Exatamente. Método Kovatic, né? Kovatic. Então, nós vamos falar sobre isso. Anos atrás, o senhor Daniel esteve no meu estúdio e nós conversamos a respeito do assunto. Ele mora em São Paulo? São Paulo. E foi um bate-papo bem gostoso, um bate-papo de um dia de sábado. Sábado. Que a gente não é acostumado a gravar no sábado, porque tem os nossos funcionários que têm que ter o descanso. Mas nós abrimos uma exceção para o senhor Daniel e também para o Edson estar falando a respeito do método. E agora, e também, depois do estúdio, nós tivemos um encontro na igreja, onde você, Daniel, muitas pessoas estiveram. Então foi um sábado à tarde, esse encontro na igreja também. Foi um dia de envolvimento com o método. Sim, Tamires. Na realidade, o Daniel veio aqui a convite meu, porque ele é o bisneto do seu Estevam Kovatic, que é o idealizador do método. Então ele esteve aqui, veio e fez uma palestra, apresentou para a sociedade, para a comunidade, o que é o método Kovatic. E ali foi um início do trabalho aqui em Moarama. Nós começamos logo em seguida, com até pessoas que estavam naquela palestra, que se interessaram, estavam portando o câncer, começando o trabalho com aquelas pessoas. Duas ou três pessoas, começamos o nosso trabalho em 2021, que você fala há anos atrás, foi em 2021, há 2 anos aproximadamente atrás. Que ótimo. E eu comentei aqui da igreja, o atendimento continua na igreja? Então, nós começamos ali num dia de terça-feira, um dia que os freis estão de folga, um dia por semana, e cedeu o espaço numa das salas da casa paroquial. E nós começamos humildemente atendendo dois pacientes, né? E graças a Deus, um foi falando para o outro, o teu programa foi fantástico, né? Gente da região começou também a se interessar a vir, e hoje nós estamos, graças a Deus, atendendo mais de 100 pessoas. Mais de 100 pessoas? Mais de 100 pessoas atendemos. E o tratamento como está? Então, como nós falamos naquela época, na entrevista, existe um protocolo de 14 a 18 sessões. E iniciamos uma semanalmente, depois o paciente vai tendo uma melhora, sempre está tendo assim. Passamos para quinzenalmente, depois mensalmente. Resumindo, daria 1 ano de tratamento. E nesse 1 ano de tratamento, a melhora é significativa. E hoje nós temos aí um resultado excelente no nosso trabalho, que nós vamos falar com você já já. Pois é, gente. É impressionante esse tratamento. Porque é um tratamento bem em conta, né, Edson? Ele é natural. É um tratamento, para começar, é natural. E o método usado é mais interessante ainda. Isso. O nosso tratamento, que é idealizador, seu Estevam Kovatic, ele conseguiu, num estudo de vários anos, né, a questão de 80 anos atrás, já falecido, deixou esse método, e ele descobriu, uma pessoa muito simples, autodidática, ele não tinha estudo nenhum, mas ele gostava de fazer experiências na sua propriedade, uma pequena chácara em São Paulo, e ali ele foi descobrindo que a radiação que vem do subsolo de águas contaminadas provocava o efeito do aparecimento do câncer nas pessoas. A princípio ele tratou com chás e outras coisas, não tinha essa ideia da radiestesia, e ele foi aplicando a radiestesia, e hoje nós temos o U, que é aquele aparelho que você já apresentou no seu programa anterior, que é o captador de energia,
da energia cósmica, do sol, da lua, das estrelas e tudo, que é energias positivas, como nós temos as negativas, temos as positivas, mais o acelerador também que ele inventou, metálico, que diminui a força do agente causador do mal, que é o câncer, e vai diminuindo, perdendo a força e desaparece na pessoa nesse prazo de um protocolo de um ano. E por aí nós temos já no Brasil, em termos de 250 pontos de atendimento desse método, nós estamos em 16 estados brasileiros e em 6 países, esse método. Infelizmente não está no SUS, mas não é reconhecido ainda pela Organização Mundial da Saúde, mas a eficácia do método é de 95% das pessoas que fazem. Mas eu acho que não está longe, né? Eu acho que não, porque eu tenho acompanhado o Daniel é uma pessoa fantástica, e ele tem participado já nos congressos de medicina, em vários congressos, dando palestras, já assim, uma aceitação muito grande por parte dos médicos, né? E eu acho que não está longe. Tem já lugares que o próprio município encampou, está colocando um ponto de atendimento, né, pelo próprio município, de moto gratuita para as pessoas, né? E nós temos aqui o nosso ponto de método gratuito, que é às terças-feiras na casa paroquial, atendemos as pessoas assim que não tem um poder aquisitivo, de pagar pelo menos R$100 numa aplicação. E eu também fiz a mesma coisa, porque eu estava com muitos pacientes indo nas terças-feiras e estava sem um colapso na casa paroquial. Resolvi abrir um espaço aqui, que cobra-se uma taxinha irrisória, e estamos dedicando um horário especial para cada cliente, não precisa, porque de lá eu atendia de forma coletiva, aqui é individual. Nossa, né? Que bom! E um espaço, né, bom, que dá conforto para as pessoas, a pessoa tem seu horário, né? E vim aqui e vou falar para você, estamos com mais pacientes aqui do que lá na igreja agora, virou o contrário, as pessoas estão vindo aqui. E vindo de fora, atendo a região inteira, atendo 3 pacientes de São Paulo por WhatsApp e mais indicação, Mato Grosso do Sul, e da região aqui, todas as cidades da região praticamente têm pacientes aqui comigo. Verdade. Até você falou que, gente, lá de São Paulo, né, falou do programa, né, até o Daniel assistiu a gente também. Graças a Deus nós temos uma audiência pelo YouTube, por isso que, ó, vê essa matéria no YouTube, gente, se inscreva, dê um joinha e participe do programa da Tamires. Porque pelo meu canal no YouTube, muitas pessoas fazem perguntas, muitas pessoas vejam, eles estão vendo todos os vídeos que nós fazemos. Até esse próprio, há 2 anos atrás, ainda há pouco tempo eu reprisei. Porque as pessoas ainda, eu fiquei sabendo que você fez a matéria sobre o assunto, eu acabei reprisando. A qualquer momento eu repriso de novo o Daniel, né, que esteve aqui, ele que é de São Paulo. Então nós temos uma audiência muito boa por lá, viu? Mas eu posso dizer, Tamires, com certeza que você foi uma pessoa que interagiu conosco e está ajudando muitas pessoas, porque eles falam que você, que pela sua credibilidade, né, do trabalho que você faz, né, profissionalismo, e eles vêm e me procuram. Né? Então eu estou à disposição, sempre quando a gente se comunica, você passa por aqui, como você está vindo hoje, né? Que espetáculo, né? E a gente pode dizer já algumas coisas que aconteceu, né? Como eu falei para você, eu tenho mais de 15 pacientes liberados juntamente com laudos de PET scan feito pela UPCAM, que não existe mais nenhum sinal do câncer na pessoa. Glória a Deus! É bom demais, é bom demais ouvir. Mas falando em UPCAM, como que as pessoas devem fazer para chegar até você? Ela simplesmente tem vontade, vem aqui? Ou ela tem que passar pelo hospital, ela tem que ter um documento em mãos? Como que funciona, Edson? Altamires, nós não atendemos pessoas que não têm a biópsia. Tem que ter. Porque se não tiver a biópsia, descaracteriza já o método. Sim. Que o método é para acabar com o câncer, né? Então tem que ter a biópsia. Geralmente essas pessoas já são pacientes da UPCAM, porque lá eles fizeram os exames, né? Então como que você diz que eles vêm aqui? O paciente que é tratado aqui fala para o outro, aí o outro fala para o outro,
E aí vai indo, a comadre fala para o compadre, e nós estamos aí com esse número de pessoas. É claro que não é todas as pessoas que estão lá na UPECAM que vêm aqui, né? Depende da pessoa querer. Se a pessoa não querer acreditar. Ih, uma palavra saiu junto. Acreditar, porque se a pessoa... É tão simples o método, você sabe disso, que nós comentamos da outra vez, que as pessoas não acreditam. Ah, vai, aquilo lá vai curar o câncer? Ah, isso não... Pedacinho de ferro, como a gente já ouviu. Então, e faz a diferença. Faz a diferença, gente. Bom, nós temos depoimentos, né? Temos depoimentos. Eu vou passar para vocês daqui a pouquinho, né? Quando a gente encerrar aqui nosso bate-papo, eu vou colocar depoimentos de pessoas que foram curadas. Passou pelo processo. Só ele fez com o celular, viu? Já vou pedindo desculpas para vocês, que a qualidade não é muito boa, porque foi feito com o celular, né? Então passa de um celular para o outro, depois passa na TV, fica diferente. Mas tem o depoimento de pessoas. Nós temos o depoimento até de uma freira, né? Tem uma freira que trabalha conosco lá na Casa Paroquial. Gente, para pensar. Câncer de mama e hoje tá todo vapor. Trabalhando, não tem mais nada, né? E os demais é aquele que eu estou passando, as pessoas assim com muita bondade, eles mesmo gravam e faz questão de mandar. Eles gravam em casa. Eu pergunto assim, posso divulgar? Não, você pode fazer o que você quiser com isso. Está certo. Estão felizes. Sim, tão e contente. O Edson, ele é terapeuta. E ele, na posição de terapeuta, ele achou por bem ter um lugar, né, uma sala bem gostosa, bem aconchegante, para receber vocês e para você falar, né, do que está acontecendo. Mas tem que trazer a biópsia. Biópsia. Então, agora nós estamos com esse ponto aqui, né? Na igreja, continuamos na Casa Paroquial todas as terças-feiras, das 8 às 11 horas, com atendimento lá gratuito para as pessoas, né, mais que não têm condição de pagar essa taxa aqui. A taxa, Tamires, foi porque nós precisamos alugar um lugar, gastar. Então, na realidade, nós, é uma taxa mínima, irrisória, né? Cobramos aí R$100 para atendimento, né? Continua sendo quase que um voluntarismo mesmo, né? Então, esse lugar aqui, nós atendemos todos os dias agora, de segunda a sábado, né? No horário que a pessoa... Até no sábado. Tem pessoas de fora que não pode vir durante a semana que trabalha. Eu agendo para o sábado, agendo no feriado. Mas eu estou aqui atendendo essas pessoas, né? Porque desde quando eu comecei, eu já me propus a ajudar as pessoas. Então, para mim, tirando o domingo, que eu fico em casa com a família, outros dias da semana eu estou atendendo as pessoas. Edson, você está bem pertinho da Unipar, né? Você consegue passar para eles, o pessoal que está aí nos assistindo agora, o endereço? Então, nós fizemos já uma coisa assim, designada por isso, que fosse fácil das pessoas virem. Nós temos pacientes de outros municípios. Então, aqui nós estamos no Espaço Hotel, na galeria do Espaço Hotel, que é o centro da cidade, né? É no redondo da Unipar, aqui da biblioteca, né? E na sala 3, galeria do Espaço Hotel, sala 3. Telefone para contato, que as pessoas que quiserem fazer contato, ainda é o meu, eu não tenho uma secretária, mas é o meu, eu atendo. É o 44-999-04-2904, falar com o diácono Edson. Então, gente, o Edson Ribeiro, ele é um diácono da igreja, tá? É uma pessoa atuante. Vocês acham que se fosse algo que não desse resultado, ou que não fosse uma coisa legal, ele estaria aqui tratando de vocês, atendendo vocês? Então, vale a pena, gente. Se você acredita, se você tem fé, pode ter certeza de uma coisa, você é curado. Mas você tem que ter fé e acreditar. Porque diz que a fé remove montanhas. Então vale a pena, gente, vale a pena. E os depoimentos que nós vamos colocar aí para vocês, vocês vão sentir a veracidade da situação toda. Esse método Kovatik é bom demais, está atendendo muita gente e curando muita gente. Porque o câncer é algo que você recebe a notícia que tem câncer, falta o chão, né? As pessoas que vêm aqui, nos procuram, já vêm com autoestima bem baixa. A gente também trabalha o lado psicológico, né? As pessoas, quando são curadas,
vocês vão ver nos depoimentos que a Tamires vai colocar, muda completamente de vida. Eu poderia dizer para você que retroagi uns 30 anos atrás. Eu tenho uma paciente que vocês vão ver, a dona Neuza, ela ficou mais jovem. Claro, no tratamento do câncer. Porque ela está feliz. Porque quando você está feliz, você fica mais jovem, né? Claro. Muda tudo. Muda. A vida é outra vida, né? É, claro, é outra vida. E isso, para mim, não tem preço, porque quando eu fui ordenado diácono, eu assumi um compromisso com Deus, servir as pessoas, independente de quando e aonde. E eu estou me sentindo realizado. É um terapeuta que está aqui esperando por vocês. Edson Ribeiro, terapeuta. Então, é só até quando você chegar aqui no Hotel Espacio, né? Sim, na galeria. É, na galeria. Você vai entrar no corredor, tem um restaurante aqui no corredor, né? Do ladinho. Daí você já vai saber que você está no lugar certo. Sala 3, tá? Vale a pena. Algo mais que você queira falar, porque eu quero colocar os vídeos. Não, eu só quero agradecer mais uma vez essa sua imensa colaboração, né? Se interessou também, isso é importante, porque às vezes vem fazer uma reportagem, mas a você se interessou. Você se interessou, social, né? E isso, você também está ajudando pessoas. Então, amém, nosso imenso agradecimento, né? Até em nome da paróquia, que você ajuda toda a paróquia, né? Com certeza. No nosso pároco, agradecer a você, né? E as pessoas, como você falou, que tiverem portadores dessa doença e quiserem fazer um tratamento, nos procure, que nós teremos o imenso prazer de ajudá-las a ser curadas. Verdade. Nós vamos mostrar primeiro, antes dos vídeos, o aparelho usado. Pode ser essa? Pode. Então, você... nós vamos fazer as imagens do aparelho, o que é usado para o tratamento do câncer. Você vai ficar impressionado. E que cura, tá bom? Edson, muito obrigada pelo teu carinho, obrigado, atenção. Ele mandou os vídeos para mim, esses depoimentos, eu falei, poxa vida, tá na hora de procurar o Edson e fazer a matéria de novo e passar esse recado. É mostrar o resultado, né? Mostrar porque não adianta resultado. Só falar, né? Exatamente, não adianta só falar, tem que mostrar o resultado. Como é que diz aquele lá, mata a cobra, mas mostra o pau. É, claro, é a maneira de certificar o que você falou, né? É o certificado. Chega de fake news. Chega. Vamos mostrar para vocês e depois, já na sequência, entre os depoimentos, ok, gente? Então é isso. Eu já de antemão quero agradecer o carinho e a atenção de vocês para com esta matéria. É uma matéria muito séria com o terapeuta Edson Ribeiro. Agora vamos mostrar o aparelho, que é impressionante. Vocês acompanharam, então, toda a matéria que eu fiz aqui com o Edson Ribeiro, ele que é terapeuta, ok? É um assunto sério. Se não fosse sério, eu não estaria aqui fazendo a matéria com ele. Então vale a pena, gente. Vale a pena. Se alguém estiver passando por estes momentos difíceis do câncer, pode procurar. Mas como ele falou, tem que estar munido com seus papéis, seus exames, tudo direitinho e comprovar que você está passando por isso, ok? Eu vou para o comercial e eu volto já com vocês porque tem mais matéria. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.